Morte de um operário na manhã do fim de um mundo. Lábios inchados de gravar, juntam-se os ministros de 30 corpos comparando sensações, reflexos, enquanto chove. 60 sapatos. Como às vezes em reunião, é o costume de reunir, explicando depois um deles para as informações, aquilo de juntar-se, quais os pontos essenciais debatidos, etc. Folheiam as agendas, quaisquer que sejam. Os assaltos a bancos já venderam mais de 60 mil contos, mas não sabemos por que enfurecemos. Haverá sempre assunto como aqui para percorrer o tempo morto e avistar uma solução, uma reforma, qualquer ideia. Trabalhada, retrabalhada, aprofundada, comissões, técnicos, etc. Para reconstruir Portugal e a inibição ao compasso de sereias. Continuam a percorrer a agenda, sempre muito carregada, conforme o tempo ou o adiantado da hora. Ou a ver jornalistas no recinto à entrada que perguntem depois o que se fez, o que se disse. A imagem do tempo ocupado dá a medida do interesse, conteúdo, texto de reunião qualquer que seja. Estes muito advogados e alguns técnicos, adaptados à linguagem e à vantagem do jurídico, são como quaisquer advogados, um composto de palavras compulsivamente dispostas a gerar a realidade. Quaisquer palavras do mecanismo mercenário, que é qualquer político, encontram a sua realidade no artifício da propagação predisposta a entreter o ouvinte, ou o leitor, ou o espectador, no mesmo dia. Mais, sendo o sistema da propagação um sistema, é indiferente a data em que ocorre o evento citado. Assim, um facto não acontecido pode ser dado por acontecido, no total ilusório da propaganda, ser inserido no contexto que é qualquer série de eventos, qualquer noticiário, qualquer balanço semanal de factos, etc. Este facto fantasma pode ser desmascarado, descoberto. É verdadeiro. A raiz de ser é a ilusão. E a sua manipulação é o poder. Alto-falantes soltos no chão, aguardando a vez. Olhos sem vida do candidato e anos. Assim os nossos 60 sapatos dirão, não importa o quê. Os seus consumidores massas ouvirão, pensarão, verão, não importa o quê. Na manhã do dia de um mundo, entrechocam-se apenas sensações e reflexos para a legislação de qualquer coisa. Um governo governa. Um governo conservador conserva. O choque impossível com os Estados Unidos da América. A coerência, geral, terno, estilo TV, apenas deve ser a imagem geral da coerência, a sua imagem baixa definição. O resto é posto, projetado pelo desejo, contrafeito do espectador, consumidor, massa. Assim o desejo é inversamente proporcional à realidade do objeto. No extremo, será de considerar um povo totalmente frustrado, aplicando-se totalmente sobre as imagens de mais baixa definição, tipo TV. Bastarão os sapatos. Num contexto filmado de ministério, os sapatos meio engraxados são ministros. Será possível fixar idiosincrasias, como assim, sapato claro, espalmado, primeiro-ministro, mais sapato estreito, claro, ministro cardia, mais sapato impaciente, não haverá dúvida de que é o titular do MAP, etc. A regra desta identificação é, evidentemente, a exterior a qualquer fantasia. O discurso da imagem não é o discurso da imaginação, no sentido ativo, mas da imaginação passiva. Passiva à imagem massa. Uma palavra aguardando a vez. Apenas importa que qualquer coisa legislada seja aplicada. A aplicação é a prova da eficácia do poder. De vez em quando, um grito imaculado. No tempo. E assim, a secção policial é cada vez mais larga, no corte respectivo da massa total, que é a do socialismo jurídico. Governo de três polícias como um ministério no ecrã de TV. A pressão da massa policial garante a aplicação irreversível do produzido no gabinete ateliê da ilusão total. A contestação desarmada, tipo século XIX, com a cabeça descoberta e a vida exposta, é um alvo necessário de qualquer matraca, tal como a destina um sistema que a compra à fábrica única do respectivo produtor, qualquer que seja a nacionalidade, deste último. Simples conceito retardado, este agora, pois a existência de nações reais é um artifício apenas usado para a demonstração em puro entretenimento de qualquer coisa que não existe. A sua realidade aproveita apenas o como ilusão, criando mais um conflito necessário à frustração global que o sistema de contradições e os seus conflitos perpetua. Independência nacional para divertir,
A forma da nação é mais uma das que desviam o desejo do seu objeto, a realidade, convertendo sistematicamente os factos em ilusão e a ilusão em factos. E antes de pousando com polícias de choque, último flash, o operário visando a vida na figura do Shui a descoberto na cabeça. De vez em quando, um grito imaculado. Libertação do suor assustado. Mesmo presidente com moscas, dado o calor do ambiente e a inibição de usar ali o inseticida. E antes à sul-americana, operário à entrada, aguardando a vez. Segundo texto. Porque morreu Yannis. Realizar uma prova desportiva em Portugal e deixando o público assistir completamente de graça sem pagar o tostão. Yannis morreu como morrem os pais. Uma vez foi. Lentamente. Milhões eram de bebés. Vieram vê-lo, roê-lo como uma nata ou um tareco apaladado e levaram-no um pouco, lentamente, pelo espaço, até não se falar mais depois. Foi a primeira morte, essa dos bebés roedores. Milhões. Outra vez foi quando os bebés vieram partir em pedaços, grandes, como ele era aos 13 anos, digamos. Grandes pedaços como uma farda ou uma equipa de ginástica, engomados, arqueologicamente notáveis, como diria o linguista Bloomfield. Depois, os vários semi-generais foram deitados ao rio pela primeira dama inconsolável, à partida, com os véus pretos descendo até ao nível de uma nódoa na saia, da confusão do ataque e as pressas das exéquias atrapalhadas por todo o tumulto dos atacantes escada fora e também pela subida, mais uma subida, do custo de vida portuguesa. Porque, sendo dona de casa e ainda mãe, por cima, ela se apercebeu, até deixar cair na saia da circunstância, a nódoa tão falada. Outra das mortes do general foi na caça. Estavam todos no Alentejo, os polícias de Correia e muitos outros, concentrados para as caçadas. Yannis acompanhava-os de helicóptero, como se um balão se socorria Yannis do helicóptero, para estudar e para refletir como as nuvens refletem a terra. E o helicóptero falhou. Não que morresse logo. Este estratega da repetição, como os jornais da tarde então disseram na hora disso, e estratega da repetição, era só uma maneira de explicar maliciosamente que ele não chegava em originalidade aos calcanhares de valente Pires Maldoso, um célebre preceptor militar que também caíra uma vez de helicóptero, mas ficando aí, então, pendurado por suspensórios de paraquedas, que um aluno soldado, ingênuo ou desastrado, lhe passou na descida. Não que morresse disso, como também se quis apregoar, ou que morresse de veras presumivelmente. Não. Ao cair em terra alentejana, o nosso rei dos ares não mais foi visto, a não ser muito mais tarde uma efígie para Porto Alegre, a efígie em que ele pousara em tempos para reconstruir Portugal. Sendo a imagem a dele, essa. E também alguma outra que viesse a constar em ladainhas ou em alguma conversa bêbada desencontrada. Eis as formas de tese da sua sobrevivência, que não pernidade, certo. A outra morte de anos foi na guerra. A guerra era a mulher de guerra e recebia. E antes para consolá-la protocolarmente pela falência do seu único, escondido de credores e maldizentes, e aí foi apanhado por um bando de torrinhas, esquerdistas, imitadores e agressivos que não o pouparam. Essa foi velada, essa morte. Houve exéquias nortenhas, porque a morte se deu no Porto, e um luto nacional na divisão disso, de alguma discussão pelo meio. O guerra incomodado, a guerra atrapalhadíssima e os torrinhas e companhia caçados à pistola até ao mar, nas praias, nos casinos, uma mixórdia. Agora, a morte dela, se alguém a teve, foi ao luar, com uma grande concentração de turras e de bebés e os cães pelo meio e os chico-alves a ver e a ajudar mais os amigos, os sonsos,
e antes foi distribuído pelos convivas, como um maná que eles quisessem, que eles pedissem. Dava para todos. Repetiam, deixavam cair, atiravam aos cães que lambiam e saltavam entre tiros. E antes reaparecia quimicamente entre labaredas azuis, acesas. Nova refeição, mais alegria, e outra vez o alvos, etc., até de manhã, no equinócio de outono, em olhos de água após o jantar ou um ano à frente. Era uma nova maneira de alimentar. Talvez fosse mesmo a única, na ocasião da conjuntura. Aquela de convergirem tantos num litoral tão pequeno e de um só e antes bastar para tanto ressurgimento, tanta refeição e até pudim, se acaso fosse domingo, ou alguém, ou alguma ideia, que fizessem anos. Comemorassem, sim, mas devagar. Pela lua grande do equinócio. Até ao fim do tempo, que era o que aquilo parecia para quem viu, como o repórter de página 1, na altura de alguma rocha, toca sobre a praia. Outras mortes de anos se hão de contar, umas de veras, outras não. Que, muito podendo contar-se a tal respeito, muito creio se tem a inventar aí mesmo, por boato e por ciência, de outras maneiras. Mas de qualquer delas se dará razão e alguma imagem de perceber. O Presidente reforçara as polícias que antes ordenaram os programas de recuperação e todo o apoio ao desenho infantil e à obra grátis. Sempre aparecia um desses chuis ou um monitor de desenho boiando ordenado com flores secas e moscas e limos e a sensação de horror nos nervos mortos. A cara ruída pelo pânico, murmurando a certeza de que tinham sido eles. Descer o Presidente nos círculos afetos a sentença final. Um massacre de inocentes, novo modelo, justificada. Uma caçada geral, mas onde? As margens dos tios que tinham marcas mínimas, mas que nenhum estratega reconstituía e, para mais falsas, deixava de propósito na concentração falsificada dos incríveis impostores. Executando um secreto, eles iam deixá-lo aparecer mais longe, às vezes em Espanha, outras vezes desde o mar. Chegava o bufo, ordenado e em pânico, frase solta, pressentida ou colada mesmo, assinada nos nervos gastos pelo horror do massacre, único. Era a morte artística, a nova arte que os bebés fundavam sem querer ou querendo. O motivo do massacre era assim um lema militar, mais coisa, menos coisa, incapaz de tornar-se um facto, pois aquilo escapava entre os dedos e a razão, torpes dos círculos mais afetos a eles. Quando a indignação crescia e transpirava já, pelas portas de Belém até ao exterior, jornais, TV, etc., o medo público, enraivecendo, ver-se-ia pousar nesses dias o presente dos confeti, ou a chuva de lacraus concentrada como a dos turras, ao sul. Confeti negros que os bebés ofereciam para reconstruir Portugal. Eles também, desse modo, lacraus meios vivos, fabricados em estufa, viveiros deles a cargo de cães, caindo entre flores nos jardins da embaixada, nos jardins de infância e a qualquer hora sobre o trolha do primeiro asceta ou no ofício da primeira dama nas quermesses de ajudar os pobres e de demonstrar o céu. Do céu vinham eles meios mortos dos transportes e mais do perigo era a imagem irrecusável ou irrecuperável da cólera de autores, dos autores, desafiando qualquer cálculo, quaisquer barragens ininterruptas de artilharia e da imaginação, tecnocratas, com os soberbos foguetes, desde que base, porque horários, rebentando como, ainda, nos dias de Natal, incrível. À noite, muitos, dormindo do rumor técnico de andarem os bebés muito ligados ao dia, ou não fora a idade, as leis do doméstico, etc. E à noite, zás. O mesmo efeito, as mesmas causas, quais? O mesmo fio, sempre como a geometria, esta aqui, é de um desenho adulto, incoercível. O do ataque final, espontâneo de imagens cada vez mais óbvias, mais sem reflexo, na margem da história, que eles também praticavam, mesmo sem Verdi, mesmo sem presidente, quase. E totalmente em contra às ordens do Major F.A., na instrução que lhes dera aos sábados em Labruz, dirigindo-lhes a imaginação e a crença por meio de ordens, isto serve. Isto não serve. De algum segredo pudessem perceber os de governo,
Era aquele de que aos bebés tudo servia, e até de noite. A razão nena, à partida. As horas nunca, se as houvesse. E a matéria? Toda. Em formas e em coisas. E no estado de coisas, encontravam as armas. E ao de coisas, reduziam os barões, os que pensavam, mais escolta, menos escolta, por qualquer preço. Tinham os bebés aperfeiçoado um sistema infalível, aprendido na escola, verificando que, quando era a sessão de reguada ou de ponteirada, etc., aquilo podia não doer, mesmo nada. Os bebés chegaram a perceber que a dor é a imagem, tão certo como a imagem ser dor. A atenção, idem. E a cautela, outro tanto. Assim, mais escolta, menos escolta, qualquer alvo lhes seria fácil, aplicando as leis daquilo, as do sádico, compreenda-se, trocando à vítima imagens próximas da atenção ou da cautela contra as da camuflagem finalmente necessária antes do pânico, da corrida final rente ao rio ou, por vezes, muito mais longe, já no meio de algum deserto ou descampado. Nenhuma imagem finalmente haveria nos nervos gastos de percorrer os mundos em sobressalto. O segredo da investida 100% feliz dos bebés contra o chui ou o funcionário em alvo era assim o de escolherem para a vítima as imagens decisivas da sua alienação. Opondo a um chui zeloso, patriótico, uma sequência de contrários, desordem, razão e as suas evidências, o acusado ver-se-ia perante uma rara alternativa. Na democracia há sempre alternativas, que nem virtual, nem de outro modo poderia percorrer. Ocupado na sobrevivência ante aquilo, deixar-se-ia então comandar pela primeira sugestão que lhe atirassem. A ordem destas seria violenta, rápida e extremamente contraditória. Mate-se, trate-se, respeite-se, cague-se, arrependa-se, fuja já, etc, etc. Claro. A impossibilidade de mover-se cresceria, como diz Lautréamont, no espírito do setor confuso, o medo e bem, certo? Nesta guerra de imagens, subtil, os bebés triunfavam ao percorrer terra virgem, a das imagens sem história, da sua auto-instrução à beira-rio. Terceiro texto, o recital do ambiental. Mais luz, passa, empalidecida pela frequência. Irregular se fazia sentir a ditadura, compartimento mal aquecido com um grande quadro preto, uma mesa tosca e cadeiras desenganadas. Assim posta por um, no ouvido, executivo, o ouvido executivo de um esquadro de polícia, por exemplo. Nas paredes, mapas e um cromo vetusto. Nas aldeias, a ditadura chega hoje, após o jantar, com velocidade instantânea. O meu capitão Reinaldo Correia brilhava dentro de cada cidade grande, no ensino de equações e fuste e de chavetas auxiliares, desenhadas com muito folgo, arabesco de cada cidade. Este, o esquema dentro de cada cidade grande. A demora é por bairros ou aldeias, como se queira ver o caso daquelas lições sonolentas no inverno e pelo ano fora, ou o ano à frente, com o Reinaldo enervar-se cada vez mais, sempre que já não lhe bastavam os arabescos para afetar a paciência e construir uma aula. Sendo as esquadras de bairro o primeiro executor da ordem, assim posta a funcionar. Centro, periferia, periferia, centro. Ou de encontro um ao outro, os movimentos de captação respectivos. Enervado, pois, Reinaldo, na meia hora a seguir ao jantar, com a chuva a cair, miudinha, numa noite quase silenciosa, quente e vasta, com a ilusão do natural, sob a forma de um jardim vazio, às 11 horas, três amigos encontram-se num café e resolvem que um deles recitará para os outros um poema. Por que não? Cântico negro, por aí fora, recita a liberdade, crescendo viva, com as mãos pela terra, para o céu, pelas árvores apontando, servindo-se da hora e de tudo ao alcance do seu gesto encantador. E a voz ouvindo-se abrir e o berro parecendo durar muito, sendo vivo, como claro, o pacto da natureza. Escapou-se ao moço, a certa altura, um peido.
Dois polícias interrompem quem fala, declarando a possível causa da beleza que é gritar, sendo a causa policial a de haver droga em quem grita. Para quem passa e ouça, há de pensar que há droga, que há drogados. Simples vantagem é de encontrar um nome para o vivo, a qualquer hora, muitas. Escapou-se ao moço a certa altura um peido, sonoro como uma sereia aguda na noite, em incêndios. Absoluto som de vísceras molhadas triunfais. Triunfo da idade infantil na noite aborrecida. Combustão óbvia da viva asa animalidade, inquieta, impaciente, na noite sem fim. Independência do silêncio que o peito cortou, impiedoso e secular. Quis Reinaldo Correia ignorar o facto. Uma voz como aquela na noite e no dia é uma forma de poder que é preciso calar logo. Quis Reinaldo ignorar o facto, amando ele, ópera, sopa dourada e a aderência de todas as maneiras boas. Impossível, porém, esquecer o quisto que se alastra na fronte única de um espaço e uma hora tão apertados, tão submissos à atenção pensada. O nome da autoridade para o poder individual, qualquer que seja a forma deste, é a forma única que ele contém para mostrar-se. Reinaldo ouvira, e ouve, e ouvirá, sem brecha, pelos enormes segundos seguintes, aquele som sem brecha na noite ensonada de dois adultos e um miúdo a cabecear equações e fruste. Pergunta: pode-se dizer um poema num jardim? Resposta: vamos já para debaixo da mesa. As pessoas que passam não vão pensar que é isso, vão pensar que estão drogados. Sublime execução do esperantista com a lei metafísica. O conceito de droga é droga, a qual o redima gravando-o, animal jovem de dar peidos e lamber focinhos e descer nas mesas para o soalho, cão de voltas para fora da ciência e do convívio deuteronómico dos adultos humanos. Todo o poder torna indiscutíveis os conceitos necessários à sua sobrevivência funcional. Sabe o Reinaldo em dividir os entes, capataz de esferas, que não já há de números mortos, que não já há de lições frustras, mas todo aberto na resolução do justo, que é equilibrar o humano onde ele resiste e executar o animal sem tréguas na geração dos seus ruídos, cheiros. Cheiros, gargalhadas, a surpresa, em suma, a poesia é finalmente proibida em Portugal, sob a forma de droga. Um cão escorrendo sob a mesa e saindo na porta entre os risos inseguros, improvisados dos dois homens igualados para o fim da espécie jovem. Barulho do peido no cérebro jovem, em pavor óbvio, em nome do que as pessoas possam pensar, escada abaixo. Imensa idade. Texto: a verdade dos bebés falsos. Verdade dos bebés falsos. Quarto texto. São três mulheres que vivem na casa de um café. Peles macias repousando. Vivo. Na nossa descida ao rio infernal em pleno dia, encontramos um explosivo, uma carga. Um ser, um acidente das manobras que nos fez ir pelos ares antes de ser também peritos em desmontá-lo. À página quinta, super armada para o efeito. O nosso irmão voou estripado em pedaços pela granada defensiva, como os jornais disseram um pouco após o facto. Tremor das mãos há instantes. Moro desde sempre neste lugar onde devo ter sido criada e talvez gerada, e onde muitas vezes pensei que hei de viver pelo menos anos fora. Comparando sensações e reflexos enquanto chove. Pagam os 7 dias, fora o desconto para o Estado, e as despesas por fora que eu faço por conta da casa. Em algumas lojas digo, paga Gouveia Pinto. E eles conhecem. Alguns são fregueses meus, ou foram. Isto não recebo à semana. Uma de nós pediu esmola,
Era o outono e ela já ia à escola. A menina descobria aos 7 o sexo próprio e o alheio. Voz nas pedras em Labruz, a rir-se um pouco. Numa rua municipalizada, a nossa irmã Catarina feriu o pé num prego e não ligou. Ficou por ela acima aquilo de se dizer: é tétano, é mau, é muito mau. Tem muito mau aspecto, disseram-lhe no banco de urgência, em que o operário espancado horas antes pela polícia de choque em Santa Clara até ao fim entrava coberto de papéis brancos, ligaduras, tudo atado em arame pelo medo de quem o foi tratando rente à morte. Ela, entretanto, adormeceu, verde irmã final, doente saltitante com adesivos. Sou 3 mulheres que vivem na cave de um café. O meu nome é Alice, Rosa, Ana, e o café é o majestoso no Porto. Sou prostituta de profissão e os meus fregueses provêm de todas as classes sociais, enquanto eu não os conheço demasiado. A maioria não me diz o que faz, mas a julgar o comportamento e algumas manias, devem ter ocupações muito parecidas, de comércio ou de escritório, não sei. Eu poucas perguntas tenho feito acerca do folhetim. Acerca disso, limito-me a pensar, quando calha, como agora, que devo explicar a minha identidade mínima. Direi depois porquê. Transistor de contrabando ordena um dia histórico. Falava, vizinhas, o folhetim sul-americano depois de um dia de intensa atividade. Falava de fregueses. Mas a verdade é que, digo-nos-ão que a droga é beleza e a beleza é droga, proibindo-o ambas horas antes ao telefone. Direi depois porquê. Nascemos de pais vivos ainda horas antes, falando ao telefone, entre uma língua e outra, entre si estranhas. Nunca mais atingiremos de qualquer forma. Vamos contar mais tarde, mais uma vez, a história do proprietário sem medo. 20 velhas de meia em meia hora. Vizinhas ouvirão, a partir sempre de algo de outro modo. Falava de fregueses, mas a verdade é que nem só os homens me frequentam. As crianças partidas sobre o rio, a chupar cigarros por fora. Depois do que cairemos no abismo, cantando desta vez ladeados sempre por sacerdotes em queda livre. O café é o majestoso no Porto. Também as mulheres aqui vêm, à cave. Faremos silêncio, até ver sem máscara a lua andando ali, ao meio dos tigres do mágico. Por vezes o Wall tem estado cheio de mulheres a chupar cigarros, 20 paus por hora, mas não é regra. Meteremos nas torneiras que o tempo desvairou o riso, ou o silêncio, e uma outra capacidade de sofrer voa fora. Mas não é regra. Devo falar nisto porque algo parece ter mudado nos costumes quanto a este ponto, o do sexo, dos que vão às mulheres, ou dos que vão às putas, como eu aprendi a dizer. Jaime, Pedro, João, Maria. Jaime indo às festas públicas contra o vazio sem máscara. Pedro destrói com o olhar. João, pai, polícia, qualidade animal, prefixada contra o tédio. Maria entre risos, mãe no café, pai centrista. Os bebés falsos. A baba pelos cortinados, companhia de ministros envenenados aos insetos e ao vento. Falava de fregueses, posso perceber o que querem. Com alguns já nem penso e compreendo. Com as mulheres é o mesmo, elas trazem o aparelho ou a casa dá como queiram. Calças de gangue em baixo, ou não usam o aparelho, e eu compreendo, é o mesmo. Quem me governa são os dentes à semana, que me separam um pouco, quando me abrem as 6 pernas para a verdade, que é saber se eu estou. Alguém mais que o vazio. Como eu sou 3, devo temer. Fora isso, a verdade, eu nunca me separo, e sou mais calma que um gato simples, sinceramente. É a verdade, creio, a minha única preocupação. E perante ela eu altero um pouco, mas logo acalmo, entre as árvores da manhã. Tenho irmãs em muitos lados. Há as mais velhas, as mais novas e algumas são gêmeas, as do café Soares, por exemplo, e as de Vilares. Tínhamos um curso acelerado no sindicato. Ninguém me repreendeu, digamos, me ensinou. Aprendi a escrever.
matéria textual, é o nome da vida, a explicar-me. Não poderá editar-se de outro modo. Foi o arquiteto, como lhe chamam neste meio, veio cá há dias e falou comigo. Kika, como ele me chama. Queres ganhar para uma gabardine nova das alemãs? Então vais escrever seja o que for. Tanto como ele quis, de outro modo. É a razão por que escrevo. Pois se a verdade me empenha em cheio, já sei. Somos muitas. São três como um mistério. Identidade mínima, beleza de não cegar. Quinto texto. Esforçado inquérito. É um texto breve. Envolvida pela escalada súbita de 1000 bebés que a captaram de vez, no côncavo do esconderijo à beira-rio, os fogos extintos, a primeira-dama responde ao interrogatório implacável dos meninos técnicos com as poucas palavras que lhe interessam. As do inquérito relâmpago sobre o aborto e outras coisas. Pergunta. Convivem? Resposta. Ianes Pousani. Que é melhor? A minha posição. E o aborto vem? Só para nós. O que a faz dizer? Muitos. E a seguir? Perfeitamente normal. No verão? Vem e pode entrar-vos. Feridos pelo chão imóveis há. Entre mulheres de chai e lenço. E a seguir? A minha posição. Que mais admira? Para ir ao cabeleireiro. Mas ainda lá vai. Meter no carro e ir. O operário espancado morreu devido a. Setor. O que a faz dizê-lo? O operário espancado. Só que às vezes. A minha opinião. Intermitente. Os. Pi. Para ir ao cabeleireiro. Às contas. Em Belém. Gravando quase o diálogo acima, os bebés ouvirão sempre mais que o tédio de interromper por desleixo tão ilustre personagem. Deixarão correr depois aquilo, percorrendo o tempo noutras imagens, mais reais que o dito, ouvido, sem compromisso, com a narração, nem qualquer esforço por cuidá-la. Levada à frente pelo movimento geral do livro, esta primeira dama irá sofrer o mesmo trato técnico e múltiplo que ao esposo e aos tratantes o tempo e o livro inspiram. Dormir 6 minutos, no verão, em silêncio. Sexto texto. A instrução dos bebés em labruz. A instrução dos bebés em labruz. No cenário de um natural super apetrechado com as rochas a perder de vista, o mar e a areia. Nenhum mal-estar. Logo ali, de encontro às hortas, começando a fabricar couves altas e o mais, é o campo de léguas de labruz, onde os bebés são instruídos sem cessar, à vontade, pelo major a descoberto. O major vem munido da sua própria voz e dos transistores necessários à prisão da atenção e da vontade daqueles ouvintes dispersos, um pouco pela praia, em atenção e cuidado, muito poucos saltitando, chapinhando, aproximando-se, afastando-se demais, quando isso não é preciso. Eis o major instruindo a partir sempre de algo. Múltiplos recortes de jornal e de artigos de moral, percorridos por ele até ver, ou sem ver, o método de desgaste textual da sua invenção, por assim dizer. Identidade nacional, o tédio nisso,
eu fabrico lentamente, ou agrícolas, ou turras. Há pouco um presidente de TV, é a lei, dizem, carnívoro branco entre vivas, etc. Tanto como ele quis, não se falará mais nisso. Anulou vivo entre porras. Os bebés afastados um pouco, recolhendo detritos na praia, amarga, brincando. Vozes sorrindo sem saída. Maria descobrindo sob a saia o sexo próprio e o alheio. Voz das pedras em labruz, logo ali, a rir-se. Azul, branco, vermelho, na boca. É uma joga. Eu fabrico eletronicamente. Não nos classificaremos, portanto. Burocrata do mato é o nome da vida. O nosso objetivo para reconstruir Portugal até à nascente daquele e dos rios todos. Vou para leste como um racional da espécie. Ninguém suspeita intensa combustão interna, identidade mínima. Suspeita ou incomoda. Ciência alegre do silêncio. Escadas a qualquer hora. Cotidiano extrematizado que interessa. Um sonho antissistema como à saída. Sofisticado laboratório de todos os convidados do silêncio. Bebés a toda hora, imagens. O garoto, explodindo, não poderá editar-se na revista do Castelo. Sebastião Salazar, 3x2, porque não meu menino. E o primeiro disso identifica-se na minha casa, no meu canil. 62 sapatos legislando. Os imigrantes não poderiam perceber a votação. O corpo de Anis agarrado aos símbolos. Factos acontecendo nos anuários do Tédio. As enumerações do Major andam soltas sobre a praia da atenção e da vontade dispersas. São recital elementar que a polícia reprime sob a forma de droga, com a qualidade criminal cada vez mais bem vista pelo governo, disso, em 1977. A matéria das opiniões do Major é a matéria textual consagrada e nada mais que isso contra a das pedras que os bebés recolhem de outro modo. A voz das pedras em labruz fala mãe de outro modo. Lábios inchados de gravar. Vai o Major e diz pelos transistores de contrabando recém-ligados. E o helicóptero falhou, do Major Pires maldoso. Não que morresse, e antes também caíra. A outra morte de anos ao nível de uma nova na saia. Única na televisão, uma mixórdia, até de manhã, alguma imagem de perceber. A mão no bolso dentro da razão, ou o clero e os paus de fósforo. Apenas, ó domingos de Marrocos, dias com noites na aliança extrema, centros fixos de beleza de não cegar, para reconstruir Portugal. E a instrução do Major percebe, percorre, ordena, um dia histórico, se assim nos deixe, E a instrução do Major percebe, percorre, ordena, um dia histórico, se assim nos podemos exprimir na escuridão. Como o dia-a-dia, abrutalhado, dirá a vida e dar com os olhos num real estanque. Os flagrantes eróticos. O Major explica-os. Um flagrante erótico é uma visão consumada através do orgasmo. As suas propriedades. Uma grande nitidez. Uma luminosidade excepcional. Um detalhe inesquecível. Qualidades possíveis de detectar ali mesmo. Janela aberta de outra espécie. O Major desliga agora o transistor maior, de contrabando na praia deserta, onde os bebés sofreram de vez. Quando? A voz das pedras em labruz a rir-se um pouco. Profeta fresco ao anoitecer. Este aqui é o teu chão, nos lábios em que escorrego há tantos anos, desencha a vida, deserta para mim, mais dentro, libertação de sinais que eu te dou, para que digas ou não, para pastares silêncio, nos ocos de pedra, no eu aqui, que sou tudo. Agora é noite, é quase noite. À hora em que vieres, eu estarei acordada, e vou poder dizer-te o que quiseres à hora em que vieres. E bastará que arranhes. Eu estarei acordada, ou te agaches, ou me invoques. Eu estarei acordada, porque a estação é imensa. As noites longas, os dias grandes. Eu estou cá. Eu ilumino. Vês aquele pássaro? Eu vejo. E vês o que há? Eu conheço. Eu conheço tudo.
para dentro do mar, vamos chegar a uma ilha e não voltar. E os pios de encontro ao veludo verde das bancadas, sem testemunho. O que é sonora em mim? É o esquecimento. Na minha espinha, e o mais passado, todo fechado por mim, aos saltos, nos ocos da minha memória, rosada do crepúsculo. Profeta cinzento sem testemunho, verde irmã final. Misturando as sílabas constantes, o bebê Jaime completa a sua instrução de silêncio e horas muitas. Quando? O espelho do crepúsculo vê-me. Guardei o meu corpo azul e a voz do vento. Desapareceu de casa da sua tia ao bairro do Cerco do Porto, Bloco 20, entrada 89, casa 23, o menor Mário Paulo Marques Pinto, de 10 anos. Vestia calção de praia azul e calçava sapatilhas. Quem souber o paradeiro deverá comunicar para as autoridades ou para o telefone 59369. Menor desaparecido de casa de seus pais no lugar do Cardal, em Landim, Famalicão, desapareceu no passado dia 5 do corrente. Um menor de 17 anos, Armindo Ferreira da Silva, solteiro, de estatura alta, moreno, delgado, cabelo preto, grinhado. Veste calça preta, camisola verde às manchas e casaco de bombazina verde. Pede-se às autoridades a sua captura e comunicação através dos telefones 93385 ou 22783 de Famalicão. Desapareceu de casa de seus pais, em Cozelhas, Joaquim José Correia de Almeida, de 14 anos, alto, magro, de cabelo preto, que vestia calças de ganga e camisola vermelha aos quadrados, devendo as informações sobre o seu paradeiro ser comunicadas às autoridades mais próximas. Desaparecida. No passado dia 16/8, desapareceu da casa de seus pais, Maria Isaura Ferreira Gonçalves, solteira, de 18 anos, residente nas termas de São Vicente, Penafiel. Por informações colhidas, sabe-se que no passado dia 5 se encontrava na Régua ou em Vila Real. Qualquer informação do seu paradeiro poderá ser comunicada a seus pais pelo telefone 62241 de Penafiel ou avisar a GNR do posto mais próximo. Desapareceram há dias do bairro dos Pescadores em Matosinhos, onde viviam, os jovens Manuel Alexandre Americano de Cruz Rola, de 15 anos, do Bloco M, entrada 8, primeiro direito, estatura média, servente, cabelo loiro, com calças de ganga e pullover azuis. Carlos de Oliveira Soares, de 17 anos, do Bloco 1, entrada 5, resto de chão direito, alto, forte, cabelo ondulado, com calças bege e camisa azul. E João Manuel Rodrigues da Silva, de 16 anos, do Bloco J, entrada 6, primeiro direito. Estatura média, cabelo comprido, veste calças vermelhas e camisola verde. Supõe-se que tenham tentado entrar em Espanha. Qualquer indicação acerca do seu paradeiro deve ser dada para as autoridades através do telefone 930469. Desaparecido. O jovem Hilário José da Silva Araújo, de 15 anos de idade, filho de António José Pinto de Araújo e de Maria Adelaide Sequeira, residentes no Largo da Sousa Velha, Conselho de Ilhavo, desapareceu de casa no passado dia 4 e até agora não deu mais sinal de si. O moço trabalhava na construção civil, numa obra de lugar de Val de Ilhavo, saiu de casa na manhã de 14 e não regressou mais, o que preocupou os seus pais. Na altura em que saiu para o trabalho, vestia camisola azul de gola alta, calças castanhas e calçava botas de borracha de cano alto. É um rapaz de elevada estatura, olhos castanhos e cabelo castanho escuro. Qualquer informação do seu paradeiro poderá ser dada para o posto da GNR ou da PSP de Ilhavo, pelos telefones respectivamente 22777 e 24101, ou mesmo para a sua residência, Largo da Sousa Velha, Ilhavo, telefone 23087, onde esperam angustiados os seus pais.
Ao fim da tarde, de casa de seus pais, desapareceu o menor de 13 anos, Maria da Soledade de Souza Batista, da rua Doutor António José de Almeida, 720, em Queifões, Maia. Vestia calças verdes e blusa cor de salmão. Qualquer informação sobre o seu paradeiro deve ser comunicada à GNR ou à família através do telefone 948-0306. Nascemos de pais vivos, ainda horas antes, falando ao telefone, entre uma língua e outra entre si estranhas. Nunca mais atingiremos qualquer forma, além da que nos espera, intacta, as crianças partidas sobre o rio a chupar cigarros por fora. Depois do que cairemos no abismo desta, vez ladeados por sacerdotes em queda livre, vamos contar mais uma vez a história do proprietário sem medo, 20 velhas de meia e meia hora. Vizinhas ouvirão o boletim sul-americano depois de um dia de intensa atividade. Dir-nos-ão que a droga é beleza e que a beleza é droga, proibindo ambas horas antes ao telefone. Cairemos, cantando no abismo, entre flores secas. Faremos silêncio até ver sem máscara a lua, andando ali, ao meio dos tigres do mágico, a chupar cigarros, 20 paus por hora. Meteremos nas torneiras que o tempo desvairou, o riso, ou o silêncio, ou uma outra capacidade de sofrer, rua fora. Jaime é um bebê gordo, cujo pai pertenceu à Legião Portuguesa e faz agora biscates a quem paga, ou, sem ver, calhando, traz para casa a derrota do mágico. Ele e a mulher entre si estranhos viciam-se em furar de há muito um ao outro a cara com paus fininhos, a convívio, escolhidos, engrenando as horas sem ver, ou vendo, indo às festas públicas, arrastando Jaime sem máscara contra o vazio. Pedro corre para longe do pai, social-democrata, que explica. Na suíte 108 do Hotel Tivoli, de forma cada vez mais nítida, as núpcias e o fim do liberalismo, etc. Cantando rua fora, o falso bebê destrói com o olhar 20 velhas entre flores. Quem conta? Quem registra? Combatendo rua fora a sensaboria dos Verdi, dos Strauss e do pai, mãe, virgem, Gutenberg e companhia. Traz presos os dentes por minúsculos arames e os dedos onde enrola em silêncio flores secas entre cigarros rumo ao rio. Ao sábado, ou um ano à frente, ele assinala sem olhar os mortos sociais e sociais-democratas e a lua ao meio, sem máscara, rua fora. João é um misto Gutenberg do pai e da mãe, partidários da liberdade e do cinema polaco, em nome do que as pessoas possam pensar. O pai polícia, ostentando os galões de cada lado da gravata, o ornamento, tudo o que é raro perde 90% na palavra. E assim, João, sem máscara, afaga um objeto contra o céu, um telefone partido do proprietário do café que ficou aberto toda a noite no dia do escrutínio, uma incrível qualidade animal, posta nos olhos, sem máscara, contra o tédio e os verdi. Maria recolhe nuvens no olhar fixo a descoberto sobre o rio. Luz de abril, entre risos, pulando aos carros, gritando, pai centrista, mãe no café, Gabriela, Gabriela, e horas antes, à rádio, corroendo as horas, desatando as ligaduras, o bebê falso descobre sob o vestido rasgado, o sexo próprio e o alheio, voz das pedras a rir-se. Silêncio nos ovos da sua memória, desdourada, deserta, chupando por fora um cigarro de mãe, meia em meia hora. Mães, pais, sobre os Telefunken, os Philips e os... No meu ouve-se melhor, é mais puro, quero-me parecer. Gutenberg por lavar, ressoando episódios em cujo fundo mergulha. 20 ruas cruzadas, relevo baixo e o pó caindo sobre as mesas, onde os bebés solução, de vez. Quando? Crianças assaltaram o autocarro.
Quatro crianças armadas de machados e pistolas assaltaram um autocarro de passageiros, informou a polícia mexicana, salientando que o chefe do grupo aparentava ter cerca de 12 anos, o mesmo acontecendo com os restantes. Segundo as autoridades, o assalto foi cometido quase à meia-noite no centro da cidade do México. As informações policiais notam ainda que há aproximadamente um mês, um grupo de jovens assaltantes cometeu vários roubos na Praça Garibaldi, tradicional lugar de divertimento turístico, situado numa das principais avenidas da cidade. Na nossa descida ao Rio Infernal, onde mergulhámos várias vezes ao sol, em pleno dia, encontramos um explosivo, uma carga, um acidente das manobras, por ali, na outra margem, que nos fez ir pelos ares, antes de ser também peritos em desmontá-lo, guardá-lo, tê-lo, hoje, de reserva, para o ajuste na pessoa de alguém que julgamos responsável. O nosso irmão voou estripado contra o céu. Vimo-lo abrir como uma porola a cara, partida em pedaços pela granada defensiva, como os jornais disseram um pouco após o facto. O nosso desejo voa connosco sempre que subimos num monte ou num mastro e consideramos a terra embaixo com as suas casernas, os seus ídolos e os seus polícias fardados, engomados e todos eles defensivos. Vistos de cima são os alvos que aprendemos a vir um dia afundar, como a batalha naval do desejo, este aqui apurado nos orifícios da nossa memória deserta. Desde aquele dia à beira-rio em que brincávamos de vez com a granada FA. Entusiasmo FA era o nosso nesses dias correndo vivos. O grupo todo correndo FA, locais e um monte acima, encantado. O grupo todo correndo FA por raios e um monte acima, encantado, pela última vez FA brincando. Nunca mais desde então os pedaços de corola ensanguentados, podendo reconstruir, nem FA, esquecer para quê? Sob a palavra de quem? De um FA? De um Forças Armadas? De um Primeiro-Ministro? De um Presidente da República? Da República? Forças Armadas, Primeiro-Ministro. A nossa referência é bem diferente, mais física, neste caso, a de voar um pouco, um mastro acima e querer o alvo, sabendo lá, entre as cidades gastas, percorridas há dias pela mão dos nossos pais arrastados. Conhecemos muitas coisas deste modo, arrastando. Sabemos onde mora este e aquele. O dono disto, o pai de quem, e os mosteiros oficiais feitos casernas antes de algum presidente os ter tornado outra vez oficiais monumentos empedrados a 20 paus ao ano e os rios de raiva nos andaimes. Vimos a nação por aí erguer-se andaime acima rumo ao tédio e à notícia e imagem sem ninguém que quisesse desmontar. Vimos a ilusão sem sabedoria a trepar um piso após o outro, até chegar aos prédios novos da nossa alucinação. Até binóculos nos emprestaram para conhecer melhor o quê? Para o lado dos barcos, da marinha e dos marinheiros de boné também nos puseram a olhar nos dias feriados para isso. Na vertical dos prédios, aprendemos e a opor-lhe a horizontal esta aqui dos marinheiros, dos palcos, dos aliais, para manobras militares e algum negócio nunca visto, um monopólio instalado de um para outro ano. Temos sobre isto um mastro apenas, como quem diz, um prazo, um lugar, uma única vez. Uma vez única será na vida que é ter visto e saber, desde cima, onde acertar e com quê. Somos por isso os novos técnicos, meninos técnicos, infalíveis, nessa vez. Uma de nós pediu esmola. Era o outono e ela já ia à escola. A menina descobria, aos 7, o sexo próprio e o alheio, na voz das pedras em labruz, a rir-se um pouco.
numa rua municipalizada, a nossa irmã Catarina feriu um pé num prego envenenado e não ligou. Ficou por ela acima aquilo de se dizer: é tétano. É muito mau. Tem muito mau aspecto, disseram-lhe no banco de urgência em que o operário, espancado até ao fim pela polícia de choque em Santa Clara, entrava coberto de papéis brancos e ligaduras, tudo atado pelo medo de quem foi tratando rente à morte. Ela, entretanto, adoeceu, Catarina, num banco de baixo, entre pedaços de dor caídos, beatas secas e os irmãos a fumar um pouco à porta. Foi-lhe cortado tudo aos poucos, desde o dedo no pé, mês a mês. Com uma perna a menos, a nossa Catarina tinha ainda intestinos e o tétano, e nenhum especialista, mil mundos portugueses em redor. As ambulâncias ocas não vieram buscá-la, nem os padres entretê-la com slides, ou o mistério às riscas, às bolinhas ilustrado. O 115 só aparecia no outro ano, quando já não era preciso. Mas a nossa irmã deixou aí qualquer coisa, qualquer conta, mesmo assim, de 120 escudos para pagar em senhas, em consultas. Qualquer coisa. Mesmo trocando 115 em escudos contra os outros da nossa Catarina esquartejada pela medicina legal, fica a pequena em dívida para sempre. E com a baixa do escudo é sempre, sempre qualquer coisa a menos, se quisermos contar. Porém, não vamos nisso. Nem nos verdem. Fizemos com a criança uma ópera de silêncio que não dará na rádio, em TV, mas no corpo de condenados, a viver que nós somos por fora, sobre o rio. Os cigarros que chupamos serão marca Catarina, preço antigo, ou já com a taxa, é o nosso luxo. Quiseram ensinar-nos o desenho infantil. Baixo, papéis grandes, davam prémios. Era a marca Pestalozzi, um francês, nosso amigo, que viveu lá para cima. E outras marcas fizeram para as usarmos desde o berço, desde o bidé, só imagem, com história. E o desenho infantil, o nosso gênio, por fim, descobriram com as nossas mãos. Vinham em carros de Lisboa e traziam sabonete. Estendíamos as mãos à educação primária, à pré-primária e sempre mais à educação que viesse de Lisboa, com o sabonete, as escovinhas, os diplomas, os triplomas, a opinião. Lavávamos primeiro as unhas. Desde as pontas, descobriam-nos. E o desenho infantil, depois da limpeza. Tu, vais para ali. Tu, ficas deste lado. Tu aí está quieto. Tu hoje não desenhas. Foste muito mal a outra vez. Por aí fora. O tédio e o medo à luta. O desenho, por fim. Tudo o que nós fazíamos era surpresa. E tudo o que nós fazíamos não era surpresa. Porque tal era o nosso gênio, a lei da nossa expressão. Ser e não ser surpresa. Porque antes de nós era a estatística e nós depois. De prémio ficava uma assinatura de nós, aos quadradinhos, uma fartura de guachos marca Pestalozzi, algum cigarro, às escondidas. Mas ninguém nos percebeu o crescimento. Éramos muitos. Bem, era este um pouco que eu queria, era atrasar-vos um bocado do vosso dia. E tornarmos as palavras de lado presentes. O pensamento de lado. Estou um bocado cansado de falar sobre as coisas, sim. Não é? Não preciso falar sobre lá, preciso ser as palavras lá. Eu acho que é uma das palavras.
seja, mas há muitos destes livros que circulam e é uma escrita que é pouco conhecida, acentuada inicialmente, que é porque é sempre mais escritor. Normalmente estas articulações, a palavra ainda só aparece enquanto, quando aparece na pintura, mas nunca aparece na relação, que ela está íntima, é a mesma pessoa sempre. Eu acho que isso, desse ponto de vista, para muita educação, a educação que o Zé e eu tivemos, foi justamente na idade do celular, que já tem depois da retrospectiva, se não é bem que é muito encerrado, portanto, não tem sido isso, mas é sobre esta relação. O que é belo na literatura de Lapa, para mim, como leitor, é. Mas não há separação possível entre a pintura e a escrita e o homem, não só a existência. Os livros são só, não é? Os livros são só, ele repete parágrafos, ele revisita imagens, personagens que atravessam os livros. Não. Esta forma é só uma forma necessária, não é? Mas não é. Mas entre os livros há. Isso é errado. Isso é errado, isso é do ponto de vista do absoluto, do interior. Que é um caso específico dele assim. Há outros artistas que não são assim de todo, não é? Porque há uma segurança muito grande. No caso dele, não está. Realmente, esta coisa, os livros são lineares, não é? Mas não são lineares. A obra dele não é de todo, não são lineares. É repetição. Um ciclo que se repete. Não é? Eu acho que as aulas, tal como vocês foram alunos de Lapa, não é? Eram assim também. Eu conheço nos textos de Lapa, mas também na pintura, algo. O que se vê é só um sintoma, não é? O que se vê é só a ponta que vai se ver de qualquer coisa que se percebe, que se compreende, que é, não está lá visível, que é pulsante, que é, há uma contenção, há uma tensão que denunciam ser transbordante. Não é? Nas aulas eu lembro-me de uma enorme contenção, mas era uma contenção que denunciava uma corrente, não é? É dizer que era contraditório e nos fazer voltar lá, que as pessoas escreveram. Acaba por ser pouco pedagogo, mas entretanto nós voltávamos. Tudo não era. Não era. É antipedagógico. Mas nós voltávamos sempre lá, precisamente por essa, não é? Por essa inquietação avassaladora que tinha voltado. Não, é antipedagógico. Completamente. Ter 5 ou 100 alunos dentro dele era igual. E ao mesmo tempo oferecer-nos o que melhor um homem é capaz de oferecer aos outros, a sua qualidade de presença, o seu pensamento. Não é? O que eu me recordo é que
de lado a ler nas aulas e pensar sobre, sobre cada parágrafo que vier. Também, falar com ele, mas estava sempre ali a olhar para ele, está no ponto dele. Agora, o que eu acho que é importante é, e acho que a vossa exposição é, é um belo exercício nesse, nesse plano, é há que libertar o Lapa da patrimonialização, do, do mundo cultural. Não é? Eu acho que este encontro que eu desejava com ele, acho que o conseguimos todos. É isso, é atrasar as nossas agendas, é atrasar o tempo, atrasar-nos. E é isso, e que este momento não fosse mais um momento na nossa agenda cultural, mas que fosse uma experiência pré-cultural. Esquece-vos aqui ao, à volta da fogueira, que é um livro. E acho que o Lapa é um autor que nos ensina isso. E, é co- e contra a idolatria, não é? Os textos que ele falam disso, não é? Contra a idolatria. Não, também, se não pode ser uma missa à volta de um santo. Exato. Nem deve ser uma coisa de mérito ou uma segunda, não é? Nesse sentido. É mesmo um ponto. Eu achei de sendo outro dia, quando em Guimarães, quando vocês apresentaram a bandeira, e depois tu falaste e dizias que quando estás agora é que dialogas mais com o Lapa do que quando ele era o teu professor. Não é? E é isso que é interessante para os autores, não é? Os poetas e os filósofos. Que é essa possibilidade de voltar lá, de estar lá e de fazer eco mais tarde. A tua intimidade, és mais íntima agora do Lapa do que o eras quando estavas naquela situação, que era uma situação de grande tensão, de tensão. O Lapa era uma pessoa, era um corda em tensão, em qualquer circunstância. E agora é que tu és. Agora é que és próximo de mim. Sim, mais próximo. Mais próximo. Quando eu tive com o professor, era o primeiro e segundo ano da faculdade. Uhum. E eu era um miúdo impreparado e não o conheci, não compreendi o que o discurso dele. Claro que sentia que havia algum ser singular. E, mas não, aquilo era o meu Paco. E lembro-me, em dois anos, em que ele foi meu professor, o único diálogo que eu vi ter com a plateia foi uma vez em que eu estava com o Mani. Ouvi música na aula. Estavas a partilhar um pouco enquanto o professor dava a aula. E estávamos lá atrás. Qual era isso, não é? Da idade. E eu estávamos lá atrás e o Lapa parou, já ao fim de uma hora e tal, de perturbação. E parou e disse, vocês aí em cima não deixam das árvores, que o mundo cá em baixo é complicado. Foi a rara vez em dois anos que eu ficava estarrecido de vergonha. Mas, pois, é inexplicável a presença que ele vem a ter na minha vida, na minha memória, com o passar do tempo. Ele morreu quando eu estava a viver em Paris. E acho que foi uma coincidência, eu estava em Portugal, porque fui ao funeral. Isso talvez isso foi importante para mim, por exemplo. Houve dois funerais que foram marcantes, para mim, no caso do Repouso, o Aldo Lapa e o Anjo de Sousa. E, não sei, daquele silêncio, né, de acompanharmos o corpo de Lapa ao crematório, nasceu qualquer coisa, não é? Desse silêncio nasceu a descoberta deste silêncio que há nos livros e na pintura dele. É um homem de silêncio, não é? O Lapa está sempre a colocar-se travões a si próprio, não é? Nós sentimos, acho que é um pouco isso, sentimos os sintomas do que não é dito. Que lá está em um torrente, né, transbordante, pulsante, incandescente. Acho que não era extrovertido, não é? Não era extrovertido.
E depois eu acho que realmente é o facto do Lava ter sido professor aqui, ter sido professor de muita gente, aqui no Porto, eu acho que dá também esta outra relação. Não é? Ou seja, esta relação que nós tentamos aqui estabelecer através desta exposição. Eu acho que ela é possível, mais possível aqui do que noutro sítio. Porque, apesar de tudo, o Lava, com todas essas. Era uma pessoa desta cidade, a partir de certa altura de nós, era uma pessoa que corria à cidade, não é? Que fazia aquela perversão de São Lázaro, de Belas Artes, Casa, Casa, que fazia este tempo. Nós vemos o passado, não é? E eu acho que isso, e tem uma marca muito grande desse jeito, de fato, das pessoas, não de influência, isso não me interessa nada, como é que estava lá, mas da opacidade, não uma opacidade fingida, uma opacidade das pessoas opacas. E é difícil. Então, é difícil. E de facto, como é que eu tive uma conversa no ano passado, em Coimbra, com o João Queiroz. Estávamos depois de um bocado, depois fomos jantar e vamos um pouco, e disse assim: sobre a sua herança, presidente do Portugal. Vocês no Porto são todos malucos, se foi mesmo lá. Se olhar para eles, mas porquê que foi isso? Nota-se que a malta do Porto ficou toda afetada por lá. São todos malucos, vocês. Os malucos é que o mundo dele, não é? Também é um bocado codificado, não é? Posso conhecer? Decididamente, mas ao olhar, não sou mais maluco. São todos malucos. Nota-se logo na malta do Porto, que deve ser. Eu fiquei assim, não é? Maluco, eu sou maluco, por acaso, eu sou maluco, não é? De facto, ele estava a dizer que nós que se sente na malta do Porto, ou pelo menos aqueles que seguiram as portas que foram abertas, não é? Apesar deles serem assim fechadas, ou querem ser fechadas, as portas, estava a dizer. Lá abriu-nos muito a mente. E de facto, foi sempre depois, nunca foi no momento que estivemos com ele. De facto, achávamos que aquilo era demais para nós, não é? As próprias obras que ele nos deu para ler e tudo, não é? Eram obras boas. Eu tive fui dos poucos que consegui falar com ele. Nos e-mails, de facto, ele não falava com ninguém. Houve um que estava chateado. Eu penso que aqueles meus amigos, já falei alguns sobre essa experiência de lá. Eu estava muito chateado. Gostava muito de considerar mais que 14, 15, 16 a fazer a estética. Isso é o professor que fui ter com ele. Eu primeiro que me respondesse o que eu queria, o professor, como eu queria, ia ser melhor. Estudo, e os resumos a 4 meses, eu completo a aula, tenho que ficar muito tirar melhores notas do que eu tenho que fazer para tirar melhores notas. E disse para mim, mas quer ser filósofo, não é? Isto é para ti. E eu fiquei chateado, respondendo, claro, vem para lá também. E eu fui logo embora, fugi. Entretanto, estávamos a estudar Deleuze, Baudelaire, Deleuze e Baudelaire. Entretanto, ele tinha-nos pedido para fazer uma pesquisa de análise de um texto literário à escolha. E eu escolhi o Wallenstein, do Beckett. E eu tentei tudo. Ele sempre estava dentro da grelha, que é um Cássio, feito estúpido a estudar a filosofia. E ele depois fez uma coisa boa, fazer uma pesquisa de análise de um texto literário à escolha. Eu fiz um texto em que tentei ser o mais irresponsável, assumidamente, o mais irresponsável e livre-te impossível a escrever. Ponto, vírgula, duas palavras, ponto, esperma, suor. Água, avalia aquilo, olhou para mim, fez assim, me chamou, fez assim, entrei, 19 valores, eu fico sem ar para mim. Mas eu também, por um lado, feito malandro, fui para o maior parque que podia haver aqui a escrever, pronto, e fui ao teu encontro. Mas, de facto, eu não fui sério. E ele passou a ter outra ideia de mim. Mas eu depois quis corrigir como quem. Eu também posso ser direitinho a pensar direito e não ser responsável e ter sido reconhecido como um texto que fiz, de facto fui responsável. Mas depois passavam os anos, ainda há pouco tempo li esse texto e de facto tal coisa, eu fiz aquilo de forma inconsciente, porque também já gostava muito de Beckett e lia e sabia que o professor também estava marcado a própria escrita dele, que hoje a ouvir-te muitas vezes me levou para muitos textos do Beckett, a repetição da palavra, ponto, vírgula, e depois vai buscar outra vez atrás.
depois insisto outra vez, já não falo pela essência do conceito em si, como escreve, como é o mundo dele também, que é um mundo amargurado também, como o Beckett, fechado assim, assim é tautológico, depois é multidisciplinar. Isto para dizer o quê? Ou seja, consegui, já olho para aquele texto, de facto, aquele CKT foi bem conseguido, e eu não fui imaturo, nem parvo, não quis desafiar o professor, ninguém vou escrever aqui uma coisa à sorte e vou fazer aquilo que se calhar quer. E consegui, e de uma forma honesta ele gostou, e eu depois andei muito tempo a pensar, mas não fui sério com ele, porque fiz uma outra vez e até o professor acabou por gostar, mas agora eu sinto que agora quando leio esse pequeno texto, que eu até acho que está bonito e está bem conseguido. Quem dera me conseguir escrever alguma coisa igual como escrevi naquela altura. Depois comecei a novos, e depois nunca mais parou, pai. Um bem, pronto. Ele olhava para mim, este puto é maluco. Mas o facto é que ele é muito furioso, mas quer ser curioso, porque tem capacidade para isso, não é? Aquilo assim. Daí meia volta. Estás a dizer que aquela coisa que o lado responde sempre ao outro. Respondes com uma pergunta. É sempre. Ou sempre ao lado, ou sempre. Não é? Eu disse que era uma. Não sei se era uma que respondeste. Ou seja, mas nunca te respondia, mas eu dizia que te perguntava, fazer perguntas à tua pergunta, portanto, tomar mais reparo. Não é? Porque não é muito o processo da pessoa. É eu que também, ou seja, é o próprio processo da filosofia. E era um verdadeiro enato, eu acho que nos nossos dias hoje essa pulsão. Essa pulsão que é. Era um homem livre. Dentro da grelha da prisão em que se via, a mim ensinou-me essa liberdade. E a outros, eu acho. O facto de eu fumar à porta da sala, por exemplo, à porta de cozinhar um carro de escada, depois também ter trazido no celular, durante 10 minutos, que era o tempo de tolerância para o professor entrar na sala sem ter falta, ostensivamente, ele usava esses 10 minutos de tolerância num gesto cínico, não é? Se me querem funcionar no público, mas também falava nada, não podia. Mas eu fumava também. Mas podia-se fumar ou na casa? Mas a questão era fumar. A questão era eu usar os 10 minutos. Só podia fumar com 34 anos, não, se eu pudesse, não pode-se fumar. Mas a questão é os 10 minutos à porta do pavilhão. Marcar essa posição. Marcar a posição, se todos têm funcionário público e há regras para hospedar, então vou hospedá-las a todos. Insolentemente. Ensinava a dizer. Resistência, eu acho que era uma resistência. E a exposição que vocês fazem, eu acho que estávamos a conversar há pouco com a Paula ou a Pedro Pinto, não é? Há tudo por fazer, não é? Há tudo por fazer sobre os arquivos, os escritos. E os museus e as instituições, não é? Portuguesas, pobres de espírito, de equipas, não sabem. Para, se tens imensa gente com computadores, podes fazer isso e digitalizar. Mas não sabem o que fazer com isto, não é? Com o legado dos artistas que não sejam obra, não é? Que não sejam a pintura, ou que não entre no acervo, não é? Quando a fotografia, os escritos, etc. Também podem entrar no centro, mas há uma concepção muito limitada de ser coleção. Quando faz uma retrospectiva, quando eu convenho, faz uma retrospectiva, e se faz uma retrospectiva, não pegaste nisto tudo, não é? Não vou ter que estar fazendo essas escrituras, e eu não vou ter que pensar em qual? Não sei. Não sei. Se eu te ajudo, quem é pó? O que é que nós somos? Não é por aí. Não é por ser o universo do artista em questão, não é? O facto de não saberem que ele foi ator ou que também escreveu, ou até não estabelecerem relações entre os livros e as pinturas,
tem dos três primeiros livros, não é? Que são as visitados, até a forma de fazer, não é? O que vemos aí, trabalhado, as referências ou outras, normalmente não consta. Eu, ao longo deste período, fui falando com algumas pessoas e a professora Valentina também tem imensas histórias que são muito diferentes daquelas que nós conhecemos do Álvaro Lapa. Estavam há pouco a falar do Álvaro Lapa quando professor. Eu lembro-me, eu ia sempre às aulas, estava imenso, e também já tinha um pouco mais de idade, João, e com os outros, entrei com 24 anos, e era um prazer enorme, porque ele lia, mas também aquele mundo, dificilmente conseguia chegar e abraçar para todo aquele mundo, mas também essa relação que eu tenho com a obra do Lapa, é fascinante. E estou perante ela e penso que no momento seguinte penso que me escapou, penso que não se consegue abraçar, é impenetrável de alguma forma. Da mesma forma também é fecunda. Eu acho que isso também tem a ver com a influência de Laziana nele, sobretudo, não sei se concordam. Eu olho para ele quando o leio, quando tento perceber, porque é sempre por ler, ou ainda mais ler. Já temos mais coisas estruturadas, mais conceitos elaborados. Acho que cada vez que é mais desafiante reler a obra dele, e no caso do próprio Deleuze. E ele é muito parecido com o Deleuze, ele deixa-me sempre em aberto, é uma questão de somática, a questão de sempre antidoxa, de trabalhar o paradoxo, e quanto ao pensamento crescente, ou seja, ele está sempre, ele tanto se esteve bem um bocado jovem, portanto, é um passo do livro, provavelmente ele está sempre na própria gaiola. Mas está no pacto da gaiola, mas depois é capaz de estar observado de fora para dentro para a gaiola, ou seja, ele está-nos sempre. Ele brinca com a nossa cabeça, né? Ele é muito transfere sentimentos das leituras. Estava a ler e parava para sorrir. Ele próprio não estava a ter um julgamento sobre aquilo e isso é bem interessante. Da mesma forma, eu estava a dizer algo contra aquilo. A forma de ele dizer era contra aquilo. Isso era para ver. Claro, depois entendíamos muito bem que logo a seguir ia buscar Freud, logo a seguir ia buscar os antifreudianos. E pronto, nas aulas seguintes dava para perceber. Mas era. Nós só víamos, os espectadores daquilo. Podia escrever o lado da mais semelhante à vossa. Diz? E ele foi professor 2 anos, em 77, 78, 78, 79. E ele tinha acabado de chegar a Belas Artes, porque tinha sido trazido por Ângelo de Sousa. E era um dos novos professores das Belas Artes. A escola era um tumulto, era uma escola em revolução, não era uma escola de instituição. E nesse tumulto da escola, o Lapa também estava adaptado à própria mudança. E a mudança quer dizer o quê? A escola tinha estado fechada durante 3 anos por uma coisa que se chamava as rigiais, ou seja, os alunos eram avaliados pela aprovação de presença e não eram pelos conhecimentos. E, portanto, quando 70 e 71 vem de Paris em 77, a escola está a começar a tentar funcionar como uma instituição. E nesse sentido, o Lapa é, para mim, um dos últimos intelectuais típicos dos anos 40 e 50, que é um intelectual ainda que pensa o mundo e é interiorizado no mundo. É evidente, e aqui que digo que tenho uma experiência totalmente diferente, é que não era um aluno qualquer. Eu já era um poeta experimental. Estava publicado, estava a produzir vídeos e estávamos a ter conflito institucional entre o professor e a ideologia da prática social. Está ali umas terapias que te explicam muito bem o que eu estou a te dizer. Na intimidade do Lapa, ele é Breton. Na intimidade do Lapa, ele é Benjamin. Então, quer dizer, é interessantíssimo, porque os chamados
Quando se faz, alguém vai ao lugar de alguém, e o olhar de alguém capta intimidade. E uma das intimidades que está aqui revelada era uma coisa que eu sou surdo, mas não tinha como dizer, um objeto de prova, no sentido, o que é que para determinado momento, para um intelectual, é a obra de referência? Ou seja, construção de mundo, construção de ideologia, construção de matéria, produção artística e teoria. Na verdade, é muito claro perceber, ao ver os poemas, ver a construção orgânica, é toda uma construção ainda da desconstrução linguística de verso no livro, mas de forte composição surrealizante. Ou as metáforas de referência, as posturas de invocação, o recurso ao humor, por exemplo. E agora vejam uma questão muito semelhante, muito interessante. Estamos na Engenharia de Belas Artes, 77, 78, 79, a produzir as primeiras produções artísticas institucionais em Portugal. Estamos a fazer uma série de propostas institucionais, com dificuldade ou não, de que havia uma matéria própria de uma linguagem que já não é cinematográfica, mas era vivo, era simultâneo, era instantâneo e era um novo recurso ao cinema. Ora, isso são situações de não só de desentendimento, mas postura. Então, o que é que acontecia concretamente? Acontecia que, paralelamente à agitação de borbulhar da própria Belas Artes, encontravam-se tendências muito poderosas. Essas tendências poderosas diziam o quê? Diziam que nos estúdios estávamos a fervilhar de inovação e nas aulas teóricas ainda estávamos com uma retórica muito, muito individualista, muito, diria, particularmente quase do individualismo libertário de Steiner, de uma intuição muito, muito profunda e clara, inteligente, um homem brilhante como ele era, mas não falava com as pessoas. ficava uma figura fumada, um existencialista puro da época. Se alguma representação poderíamos dizer tardia, mas poderosa, do existencialismo em Portugal, era lá as aulas do lado, fumava em continuidade, murmurava para si e podia acontecer o que acontecia no mundo. As versões que eu ouço e os vossos, ainda bem, eles estão um longo tempo nas Belas Artes, têm gerações diferentes com experiências diferentes. Por isso é que o meu depoimento, não seria eu abrir este depoimento, mas era verdade que não nos entendíamos. Eu apresentei-o como o meu último trabalho final de Cervantes, de Belas Artes, do fundo, chamado Pintura e Escultura e de Tronco Comum. É um texto cheio de erros, foi publicado na Felice, e que ele fala de uma coisa que é a gramática da videoarte. E que ele diz que sim, que sim, que sim, que sim, e que me despacha. Pronto, é o meu entendimento, mas ao mesmo tempo com grande carinho e admiração para um homem da estatura que ele claro, tem, que está claro, um ágio químico entre o aluno e o professor e dois intelectuais que se confrontavam de uma forma declarada. Eu era experimentalista e não de maneira nenhuma